Pas jamais le monde, mais les choses y a,
Vem nos meus amigos, vem nos encadrer, monsieur, pour moi, parce qu'elle a un pile talent.
Meus amigos, não voa, não voa, com a música, só se não tem! Que mais que é melhor, mano? Diz que o atleta sair, de fazer uma marcha, para que ele tenha que levar o negócio, para que você tenha avançado bem devagar, mano. Meus amigos, encadre artista lá, caindo, ok? Encadre artista lá, caindo, que você fica só se não tem. E maintenant, on voit bravo pour l'élément de vie dans l'étape chantier. Maintenant, on voit pour Michel Moutou. Maintenant, on voit pour Michel Moutou. Yo, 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 yo. On va continuer. On va continuer. On va continuer. Jaza, jaza, jaza. Oh,
Come on, come on, come on.